Pessoal, hoje eu venho trazer para vocês a resenha do livro O Silêncio da Chuva, de Luiz Alfredo Garcia Rossa. Confesso para vocês que esse livro estava na minha estante já há alguns anos, e eu sempre olhava para ele com vontade de ler, mas nunca, nunca me animava. Resolvi Li essa semana e fiquei apaixonada. Adorei demais o livro, ele tem uma narrativa muito legal, muito bem descrito E o autor, o Luiz Alfredo, ele é, é, faleceu esse ano, em abril desse ano. Esse livro ele foi publicado em 1996. Em 1997 ele recebeu dois importantes prêmios, o Prêmio Nestlé de Literatura Brasileira e o Prêmio Jabuti. Esse foi o primeiro romance publicado pelo autor. Ele já tinha publicado outros livros na área de psicanálise e filosofia. Mas esse foi a primeira, o primeiro livro ficção que ele publicou e que gerou uma série de outros livros envolvendo o mesmo personagem, um inspetor espinosa, um cara de 42 anos. Separado, que tem uma vida aí é, só de trabalho, meio obscura, vive dentro de casa, não tem, não tem vida social, é, até pela narrativa, parece ser uma pessoa até bem mais velha, né? E as pessoas o tratam como sendo mais velho pela idade que tem. E ele se depara com essa investigação é, de, sobre um assassinato. Um executivo é encontrado morto dentro do carro no edifício garagem Menezes Cortes no centro do Rio de Janeiro e ele começa a investigar. Como não foi encontrado arma no, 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 no carro e os pertences do morto haviam sumido, eles seguem a linha de assassinato, né, de, de latrocínio. Só que o primeiro capítulo do livro é a descrição da morte do executivo. E que é descrito como um suicídio. Então a gente começa a, a entrar numa narrativa de investigação de assassinato, sabendo que não foi assassinato. E isso é que torna a coisa é, interessante. A narrativa muito, muito particular. Eu gosto muito de como o autor descreve os diálogos é, do, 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 do inspetor Espinosa que ele é um cara, assim, um pouco sátiro, é, com humor, assim, diferenciado. E eu acho bem divertido, tem umas passagens muito interessantes no livro. Fica aqui minha dica da semana. Um beijo!